Após ser brutalmente nocauteado por Lioto Machida em maio de 2018, Vitor Belfort deixou as luvinhas no centro do octógono e anunciou que estava aposentado do MMA depois de 22 anos de carreira. Menos de um ano depois, em fevereiro de 2019, o Fenômeno já abandonou a ideia e assinou o contrato com o One Championship. Aí, em abril de 2020, tanto Vitor quanto o One anunciaram que a estreia no evento baseado em Singapura seria contra Alan Engalani. O Pantera é faixa preta. Preta de Karatê tem 45 anos e cartel negativo no MMA. Quatro vitórias e cinco derrotas. O cara, inclusive, é mais conhecido pelo físico de bodybuilder, flexibilidade e vídeos virais no Instagram do que pela luta em si. De todo modo, hoje, quatro meses depois, não só o duelo não se materializou e olha que o One já voltou a mandar eventos há algum tempo, como o brasileiro ligou o modo metralhadora e passou a atirar para tudo quanto é lado. Só nessa semana, lá no Instagram do sexto round, eu publiquei duas declarações dele desafiando adversários diferentes. A primeira delas Direcionada ao antigo rival Vanderlei Silva, mesmo com um tendo contrato com o com FC e o outro tendo contrato com o NFC, o Bate Boca segue vivo nas redes sociais há meses. Abre aspas, Vanderlei Silva, entre em contato com seu pessoal, se dedica aí, meu irmão. Estamos te esperando, pare de fake news, posterzinho, historinha. Já aceitei, agora é só você se mexer. Depois, quando pintaram as notícias de que Brock Lesnar, que tem os mesmos 43 anos de Belfort, estaria livre no mercado ele tratou de jogar um verde para colher um maduro afinal o FC tem feito grandes investimentos para reforçar o plantel e pode por que não entrar numa briga de foice aí com o UFC para assinar com o peso pesado Brock Lesnar eu acho que você é uma fraude mas eu vou te dar uma chance se você realmente quiser lutar comigo vamos de mãos nuas eu e você sei que você é um cara durão ouvi dizer que é um grappler mas eu vou lutar com você cara eu enfrento você qualquer dia qualquer hora e eu acho que essa é uma luta lendária. E é nesse momento que uma pessoa que busca a lógica das coisas, como eu, fica bem confuso com os discursos do Belfort. Em primeiro lugar, o cara é uma fraude ou é durão? Depois disso, não foi o Vitor que acabou de dizer que lutar com o Vand sem luvas seria um retrocesso, um atraso para o esporte. E agora, desafio próximo exatamente para uma luta com mãos nuas. Enfim, voltando à terra. Um, como já disse no vídeo anterior, a chance de Brock Lesnar reassinar com o WWE é Enorme. Ele faz contratos curtos exatamente para ter que renegociar toda hora, angaria todo esse interesse de terceiros, vai lá e ganha um bom aumento. Como ainda é um dos maiores nomes do Telecat, Vince McMahon, dono do WWE, é bilionário, Legendar acaba conseguindo. Mas ainda imaginando que aos 43 anos ele quisesse muito fazer mais uma luta de MMA, e sim, existe essa possibilidade, não imagino que o NFC, Bellator ou qualquer outro evento tenham condições de cobrir uma proposta. de Ana White. Então o desafio de Belford era manchetes, assunto, tanto que tô aqui debatendo. Mas ele é vazio, não tem a menor chance de acontecer. O Carioca também, ao longo do tempo, não demonstra muito interesse no vovô Engalani, tanto que vem dizendo o nome de todo mundo, menos do cara que o evento disse que ele ia enfrentar. Então não tem muito jeito, é resolver a situação contratual do Vande e reencontrar o cara 22 anos depois. Vocês sabem bem que não sou muito fã do encontro entre veteranos com quilometragem alta, mas reconheço que esse aqui tem apelo, narrativa, história, faz sentido. Agora, noto também que essa luta sempre foi óbvia, há anos, e se fosse fácil tirar do papel, todos os envolvidos e estivessem de acordo, já teria saído, mesmo com a pandemia. O relógio definitivamente não joga a favor deles, e se o senso de urgência não foi um aliado até hoje, tenho cá minhas dúvidas se todos esses desafios um dia sairão do papel. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista, o que, que vocês acham? acham sobre o futuro de Vitor Belfort? Depois de tantos tiros, ele vai acertar algum alvo ou vai acabar com a Engalânia, né? Porque Vitor Belfort e Vanderlei Silva, eu já estou especulando há quase 10 anos. Mas comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ontem eu falei sobre Thiago Marreta versus Glover Teixeira. O Glover pegou coronavírus, a luta foi adiada e para mim já não é mais a mesma coisa. Muitos fatores entraram aí no meio e vocês conferem tudo clicando no link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.